pessoal, eu sou a Carla e eu gostaria de falar com você que está descobriu que está grávida, meu Deus, e agora? Você que já tá durante a gravidez, né? Que você vê aquela mudança do seu corpo. Eu, no meu caso, tenho os seios pequenos. Então, imagina, meus seios cresceu, ficou parecendo aqueles de silicone. Gente do céu! Mas eu amava me olhar no espelho, ver aquele peito redondinho. Gente, muito top! E também com você que já passou pela gravidez e tá vendo aquele, né? Não gosta mais do que ver no espelho. Eu também já passei por isso. Eu gostaria de falar para você 3 dicas. Primeira dica: nunca deixe de se amar. Se ame em primeiro lugar. Porque quando a gente tem filho, a primeira coisa que a gente passa a não gostar em nós é do que se reflete no espelho. E é aí o nosso erro. Porque independente de como estamos, nós somos importantes. E se a gente deixa de se amar, se a gente não se ama, a gente não se cuida. E automaticamente você vai se olhar no espelho, você vai se achar feia, você não vai gostar do que está vendo. E vai ficar triste, vai desanimar, vai. É onde vem depressão. E é complicado, entendeu? Porque a vida de mãe não é fácil, né? A gente sabe, nós que temos filhos, sabemos o quanto é difícil arrumar casa, cuidar de filho, passar noites em claro, não ter o nosso tempo de se cuidar. Até mesmo o banho, né? Tem que ser assim, ó, muito rápido. Então você sobe na balança quando você vê, meu Deus, que é isso? Aquele peso lá em cima. Então a dica 2 é: separe um tempo para você. Agora, em meio à pandemia, não dá pra gente ir pra academia, também dependendo da sua ação financeira, não ajuda. Então, separa um tempo. Separa um lugarzinho onde você possa fazer os exercícios, ter sempre um horário, disciplina, porque não é fácil treinar em casa sozinha, né? Se você não tiver uma meta, você não vai conseguir. E a alimentação, né? Para as mulheres que estão amamentando neste momento, né? Ter uma alimentação balanceada, evitar comer massas, pizzas, e pegar mais coisas que vai ser nutricional para ela, tipo verduras, frutas. E dica número 3, a mais importante, né? E antes de começar a falar da dica número 3, a mais importante, eu vou falar para vocês um pouco da minha história, como tudo aconteceu, mas não sai daí. A número 3 é a mais importante. Quando eu tava com 17 anos, né, eu gostava de um rapaz e era um amor meio que possessivo, né? E eu sempre quis estar com ele, sempre amei ele. Então, ele era meu vizinho, né? Eu morava em Pernambuco na época e eu sempre via ele. Às vezes eu ficava tipo no portão esperando ele chegar, vai, de um dia de domingo que ele ia ficar lá com os compadres dele e eu esperava ele voltar só pra ver ele. Às vezes nós nem se falava sequer, mas eu esperava. Pra mim já compensava ver ele. Então, daí ele precisou vir aqui para São Paulo, porque a mãe dele estava doente. Depois de 3 anos, eu vim para cá também. Como vocês se conheceram? Como vocês se reencontraram? A gente se reencontrou através das redes sociais, né? O meu primo que me ajudou a encontrar ele. E marcamos de nos encontrar no shopping. Nossa, vocês nem imaginam a emoção que eu senti de estar vendo aquele homem novamente na minha frente. Eu jurava que nunca mais eu ia ver ele. Então a gente começou a conversar, a gente começou a se ver, né? Nós nos vimos a primeira vez, a segunda vez, quando eu ia ver ele, eu falei pra minha tia que eu queria ver o rapaz que eu amo. E ela falou assim: ah, sua mãe não quer, né? Então traz ele aqui, eu quero falar com ele. Ele foi lá, conversou com a minha tia amou ele. A minha mãe também já gostava dele, porém, em relação a nós dois, ela não queria. Daí, ela pegou, falou pra minha mãe que a gente estava se vendo e tal, e
Foi bem tenso assim na época, né? Mas também foi rápido, não foi nada demais. E a gente começou a namorar, né? Então eu vinha para Santana de Parnaíba, eu tava morando na Vila Prudente. E então, depois de 3 meses de namoro, eu fiquei grávida. Gente, vocês não fazem noção, vocês não fazem noção de quanto é difícil. É difícil, meu, é uma sensação, é um mix de emoção. Você fica feliz porque era tudo que eu queria, né? Formar uma família com ele, ser feliz ao lado dele, porém, como que as pessoas iam reagir? Na época eu tava fazendo faculdade, então imagina, morando na minha tia, na casa dela, então imagina como foi difícil. E aí eu fiquei me perguntando, meu Deus, como eu vou falar pra minha mãe? Meu Deus, como que vai ser a reação da minha mãe saber que eu estou grávida e ainda morando na casa da minha tia? E como que eu vou falar pra minha tia? Porém, né, eu saí da casa da irmã dele, que eu tinha vindo passear, e retornando pra casa, eu contei pra minha irmã, que tava morando comigo lá na minha tia. E ela foi e acabou contando pra minha mãe, só que pediu pra ela não me falar nada. E aí eu cheguei na cozinha, abri a porta, eu falei: tia, eu tenho uma coisa pra falar pra senhora. Ela olhou assim pra mim e falou assim: o quê? Que você tá grávida? Eu falei: sim, nossa, morrendo de vergonha, gente. Aí ela: é, parabéns, agora eu vou ter um netinho. Então passou a ser o neto dela, sabe? Muito querido. E quando eu fui falar pra minha mãe, nossa, eu tremia tanto. Mãe, eu tenho uma coisa pra lhe falar. O que foi? Ai, mãe, eu tô grávida. Ela: ah, tá grávida? Nossa, que Deus abençoe, que venha com muita saúde. E, gente, eu pensei que ia ser ruim, que ia ser difícil falar pra ela. Foi difícil. Porém, a reação que eu esperava dela era outra, totalmente diferente do que foi. Hoje em dia, ela e o meu marido se dão muito bem. Eles, nossa, é mãe e filho. E a dica número 3: nunca fique sozinha. Não se isole. Converse com seu marido, com a sua mãe, com seu amigo, com seus familiares. Procure ajuda. Pesquise, vá para a igreja, sei lá, pesquisa na internet, procure um apoio, uma pessoa que vá te ajudar a levantar a sua autoestima, que a autoestima da gente fica lá embaixo, que te ajude a evoluir espiritualmente, porque a gente tem que estar bem espiritualmente e mentalmente também. No meu caso, a minha irmã me ajudou, né? Quando eu comecei a perceber que eu tava gorda mesmo, ela foi lá, me ajudou, me levou pra academia na época, que você pode estar fazendo em casa. O meu marido me ajudou, nunca me criticando, nunca falando que eu tava feia, e nunca falou também de como eu tava, né, gordinha lá. Ele nunca reclamou. Então é isso. Conversem com seu marido, com a sua mãe, com o seu amigo. Peça ajuda. Não se isole. Esteja procurando sempre alguém que possa te tirar desse buraco, que possa te levantar. E compartilhe para ajudar as pessoas que estão passando pela mesma situação. Se inscreve no canal, deixe um like, assina o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos e deixa um comentário aqui para ajudar, para tirar dúvidas, caso vocês tenham. Muito obrigada pela companhia e até mais.